Olá, meus amores, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazer esse porta-temperos que ficou muito fofo e é muito fácil de fazer. Você vai precisar de garrafinhas da sua preferência, uma caixinha no modelo que você desejar. Eu imprimi esse molde que serão as etiquetas. Aí você pode pintar com tinta lousa, no caso se você for passar algum giz líquido, ou fazer como eu, que eu vou passar a tinta acrílica. Duas rolhas, verniz geral. Você pode usar também alguns detalhezinhos de madeira, que eu acho muito fofo, vai dar um diferencial aí. Vou usar essa tinta fusca. E depois eu vou passar o papel contact. Não tem necessidade de eu passar a tinta lousa. Cola madeira, um estilete, pincéis. Vai precisar também de um pincelzinho fino, no caso se você for fazer a letra com a tinta. Fita dupla face e uma tinta branca. Pode ser de PVA, acrílica. O que você tiver aí. O primeiro passo é pintar a caixinha. Dê preferência por um rolinho, porque ele vai deixar a sua peça mais uniforme. O segundo passo é só recortar e pintar o molde. Eu apliquei papel contact para proteger da umidade. E agora é só colar a fita dupla face. Vou colar essa peça de madeira para dar um diferencial. Para fazer os pezinhos, eu usei um estilete e cortei as rolhas no meio. Aí, usei também a cola para madeira. E, para finalizar, é só aplicar o verniz geral. Muito fácil, né? Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like para me ajudar na divulgação e se inscreva no canal se você não é inscrito. Um beijão para vocês. Até mais.